Olá pessoal, o programa Por Mar de Portas Abertas. Nós estamos falando do livro do Gary Hamel, É o Futuro da Administração. Então nós estamos na parte 3 do livro que fala sobre imaginando o futuro da gestão. No capítulo 7 nós estamos falando sobre como que as empresas se libertam das amarras e elas inovam na gestão. Então tudo que amarra a inovação são crenças arraigadas. E essas crenças são difíceis de mudar. Então quando você se deparar perante uma crença, eu quero mudar a maneira da gestão da minha empresa, mas eu encontrei uma crença, por exemplo, a empresa não vive sem gerentes, se não tiver gerente nada acontece, isso é uma crença. Então você sempre pergunta, essa crença atende aos interesses de quem? E lógico que é óbvio, né? Nesse caso, ao interesse dos gerentes. Quando você diz assim, olha, é muito perigoso você dar liberdade excessiva aos funcionários, à equipe. Isso é uma crença também, porque as equipes autogerenciáveis são muito, muito eficientes e elas conseguem viver com pouca gerência. E aqui a gente fala na gerência no sentido de supervisão, de controle. Então, quanto mais liberdade, menos supervisão. Quanto menos supervisão, menos autoridade e, consequentemente, menos gerentes. E a maioria dos gerentes acredita que a vida numa empresa é impossível sem eles. Aí a pergunta é, e toda essa história de equipes autogerenciáveis, vai para onde? A gente conhece empresas mundiais de muito sucesso, de muita eficiência, com pouca gerência. E aqui, ficar bem claro, é a gerência no sentido do controle e do mando. A gerência ela é muito eficiente, ela é muito necessária, mas no sentido da liderança, da inspiração. Então, aí ele fala assim, quando você quiser fazer mudanças gerenciais, mudanças na gestão da tua empresa, e você tem que procurar crenças que limitam o crescimento e o desempenho da nova gestão. E aponte essas crenças, que elas é que estão impedindo que a tua empresa busque novos caminhos e busque novos resultados. Dando continuidade ao livro do Gary Hamel, hoje ele fala sobre a gente diferenciar as escolhas das consequências. Né, isso parece meio óbvio, toda escolha implica numa consequência, isso é claro, né? Você escolheu X, você vai ter uma consequência Y. Só que a escolha não é a consequência, ou seja, não vai ser sempre da mesma forma. Vamos pegar um exemplo prático aí. Por exemplo, casamento. Né? Ou quem é casado ou quem é namorado, ele escolheu casar, portanto, uma escolha, e a consequência disso é que a pessoa não vai ter mais uma vida social, não vai mais poder ir em churrasquinho com amigos? Não. Não exatamente isso. Por exemplo, o meu amigo Alfredo, que está me filmando aqui, ele é um cara bem mandado. Daí, por ele ter casado, a consequência é ele não vai poder participar desses eventos sociais. Eu já não, né? Eu já conquistei a confiança da minha esposa. Então, desde que eu faço um memorando com uma semana de antecedência entregue para ela, ela me libera para ir no churrasquinho com os amigos. Claro, é uma brincadeira só para ilustrar o fato de que as consequências existem, mas elas não precisam ser exatamente iguais. E não são iguais. Existe essa flexibilidade. E para que exista essa flexibilidade, você precisa estudar as raízes da consequência, as raízes que levou aquilo. E aí você consegue minimizar, né, os impactos negativos que muitas vezes uma escolha tem. Nesse exemplo do livro, ele fala sobre a industrialização. A industrialização implicou em um monte de consequências. E uma delas é ter gerentes. Tem que ter alguém que mande. Isso não é bom para as empresas. Quanto mais uma empresa for autogerenciável, é melhor. Porque daí o funcionário por si só, ele tem autonomia, ele tem a predisposição de fazer as coisas por ele mesmo, sem precisar ter alguém que mande. Só que com a industrialização aumentou muito, né, a produção, a forma como é produzido, o número de funcionários. Então tem que ter um certo controle. Por exemplo, um exemplo que ele dá é o abismo que existe entre o relacionamento entre o funcionário e o proprietário da empresa. Quando você pega uma empresa grande aí, de 500, 600 pessoas, a maioria das empresas, os funcionários nem conhecem quem que é o dono, quem que é o diretor da empresa. Na Pormada a gente tenta minimizar isso. Como? Toda semana existe o que a gente chama aqui de café com o presidente. O que é o café com o presidente? A Pormada é dividida em grupos, né, em grupos de melhorias por setor. E cada grupo, num determinado dia da semana, tem um café da manhã e o Cláudio ou alguém da diretoria participa desse café.
E aí é uma forma dele ter a proximidade, é a forma dele dar opinião. Outra coisa bacana que o Cláudio faz, todo o aniversário do funcionário ele dá um jeito de parabenizar a pessoa, seja pessoalmente ou por e-mail, por um WhatsApp. Isso cria uma certa proximidade. A gente vê assim, o Cláudio, que é o dono da empresa, ele não está distante. Se eu tiver uma ideia, se eu tiver alguma sugestão, eu posso falar com ele diretamente. Então é você só conhecendo as raízes da consequência, do porquê que aquela consequência existe, que você consegue trabalhar nela e, como eu falei, amenizar os impactos negativos. Então, que a gente possa analisar, né, as consequências das nossas escolhas, seja profissionalmente ou seja no âmbito pessoal, para minimizar esses impactos e ainda conseguir ser mais eficaz, mais competitivo, mais uma pessoa bem-sucedida. Obrigado.